7, um acidente, dá para se dizer que fatal, cara. O caminhão pegou o carro aqui na minha frente, né? Confesso, tô arrepiado, cara do céu. Que cagada que deu aqui. Meu senhor. Não vou filmar de perto ali que tem pessoa pedindo socorro ali. Na descida aqui, ó. Chegando aqui no Ribeirão do Pombal aí, na vilinha aqui. Na minha frente aí, ó. O piazão parou. Diminuiu pra lombada aqui, ó. Rapazinho aqui veio no gás aí, não viu, ó. Caminhão segurando aí de bobina aí, cara. Entrou na traseira aí. Graças a Deus, só bem materiais aí. Olha pra você ver, cara. Como é que ficou o caminhão? Demoliu, cara. Demoliu o da Fisão aí, ó. Entrou a bobina aqui. Graças a Deus, o motorista tá bem aí, tá? Aí, tortou o chassi dele. A traseira já levantou. Muda lá. Hã? Viu? Mais que fosse, tá esquecendo a máquina. Levanta mais. Mas já tá levantando a traseira já, ó. Tá leve, cara. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, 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 cara! Não é caminhão nem HR. E tem muito aí de caminhão e não tem origem que esses cabinhos tem. Pra mim, chofé, chofé, não importa a ferramenta, o que vale é a origem, véio, e o talento. E não tem pressão, é melhor ficar. Com Porto Alegre tudo começa, não pode parar o show. Não tem pressão na veia, no petróleo ancorou. A alcateia tá no fluxo, o fluxo é a rodagem. Até finalizar o contrato vai ser night, afternight. Recife é o que liga e a luz no final do canudo. Não é lenda nem absurdo, é mistério noturno. E o Xenon vai registrando, pique flash quem nós tromba. Se é língua preta, miaral, ou é timba de responsa. Missão sem honra, porém só para o homem. Creio num Deus que nos ama e faz do fraco forte. E com braços fortes verá que nós não foge a luta. Pica Alcateia é nós por nós aqui, cargueiros em fúria. Na
alcateia da rodagem tem que ter febre. Se a lua é cheia, os lobos burba, é choque na lebre. Na matina, no pianinho, as coisas acontecem. Os timba que não tem pressão, é melhor ficar less. Na alcateia da rodagem tem que ter febre. Se a lua é cheia, os lobos burba, é choque na Magazine, Gabriel. Ô, doido! Ô, doido! Tá estourando aí? Respeite, braça!